Ai, para de ser mentiroso, cara. Para de ser mentiroso, cara. Fica igualzinho, mano. Oi, tudo bem? Vou colocar o óculos. Você conhece alguém parecido? Não. Caraca, igualzinho, velho. Como? What? A boquita? Nossa. Tô no corredor no meio já bem perto. Bem, cala a boca! Perto, mano. Bem perto, né? Atenção, nós vai roubar essa porra, hein? Duvido passar, hein, meu. Aqui, ele passando. Vai, vacilão. E aí? Vai ficar atrás aí do computador? Vai? É, irmão. Vai. Entra aí. Entra aí, você e teus primos. Entra aí. Entra. Entrei, você sobrou. Entrei mesmo. E aí? Porra, cara. Ai! Ai! Que isso? Nossa! Tá céu. Fala tu, seu Adriano. Fala que tá vindo pelo Bradox, que foi no mob aí, se cheira chila de ganso, mano. Ô, tropa, mob fica... O que eu vou fazer pra vocês, tropa? Mob fica... Fica... Como que é a palavra, mano? Ah, mob fica de caô, pô. Pra cima do meu lado, pô. Fica me coisando aí. Só porque o pai tá off agora. Coraçãozinho, offline. Galera, travou tudo aqui, galera. Alô, alguém? Alô, galera. Caralho, que é isso? Deixa o Fortunato trabalhar. Molotov no cu dele, Fortunato. Molotov no cu dele. Ai, ô! Ô, maconheiro do caralho! Olha, trocou o microfone, né? Tá bombinha, doidão! Fala tu, meu parceiro. Fala, Nuninho. Como é que tu tá, meu irmão? Bem, meu irmão, e você? Na paz. Deixa eu te falar um negócio. Não consegue uns trabucos pro seu pai, não? Trabuquinho? Pô, cara. Pior é que eu também tô atrás dos trabuquinhos aí pra nós poder fazer... Então vai tomar no cu. Exatamente. Você quer dominar o tráfico? O que mais? As armas bélicas? Eu acho que se a gente conseguir essas 100 cabeças, a gente chega lá como quem Foi quer bar, fazer. Irmão. Não, é isso aí, tudo bem. É a lei da. Tá ciscando, tá ligado? Eu tô com pressa. Exato, perfeito. A lei da vida, né? Basta morrer pra estar vivo. Tá. Anda junto, porra! Alan Zika the Gamer. Yes. Gente, eu posso explicar, é um jogo, calma, mano. Gente, eu posso explicar, é um jogo, calma, é um jogo suspeito. Desculpa, mano. Gente, é o Gart que eu posso explicar, eu não fiz nada, mano. Meteu essa, pô. Eu não consigo nem pegar no meu peito, Puxa, caralho. Braço, caralho. Eita, nossa, caralho, perdi minha arma, malandro. Até que. Ele teve vingança, viu? Se quiser. Joga aqui pra cima e cruza. Morri. Mano. Só corri, pai. Só corri, pai. Caralho, caí de lança, velho. Lança. Tem mais, tu. Olha que esse lance no meio do seu cu, seu ruim. Caralho, viado, o cara brigou de novo. Meu pai, meu. Caralho, o cara. Foi todo. Quem que foi o malandro? Quem que foi o otário? Não tem mais resenha. Falando pra caralho, falando? Agora entrar lá e fazer. Com responsabilidade, hombridade e honrar o que a gente quer. Isso aí ou não? Isso aí. Presta atenção. É uma coisa que eu sempre fazia. Que não tem erro aqui, ó. Que não tem malandro, não. Beleza? Aqui, ó. Ó. Que isso, mano? Ai, meu Deus do céu, caralho, cara. Agora, mas a punheta não tem que ser. Quando você é moleque,
Eu sei que você já fez essa porra. Ficar batendo punheta rápido aí pra ver quão rápido, quão rápido o punheta rápido tu bate. Aí tu cresce e vira um adulto precoce. Depois você se pergunta, por quê? Por quê? Não sei. Claro que você sabe. Tu não se orgulhava de bater uma punheta em 19 segundos? Agora você gosta em 19 segundos. Isso não é bacana mais. Mas uma época já foi. A vida é assim. A vida tem ângulos e ângulos. Tem momentos e momentos, né? Alguns momentos é legal, 19 segundos. Outros nem tanto. Para, joga um grande pegar a bola. Que isso, streamer? Pega a bola de novo. Será que é esse? Os caras jogando, viado. Como é que tem uma porra de um personagem desse, mano? Ó, oh, outra moto, viado. Tem moto lá, tá? A moto faz uma curva da puta, viado. Eu achei que ia passar de ré. Do nada, viu a desgraça da moto. O cara já desce fuzilando, mano. Caralho, dozeiro. Não, dozeiro. Ó, oh, Ronaldo. Ai, caralho. E é no cu essa 12, é isso. O cara mandou enfiar do céu. Ficou muito puto, mano. O cara é muito alto nível, mano. O cara deu spoiler. Cara, não podia falar, cara. Até porque você falou pra eu ver o zap, mano. Não, mas não tem contexto. Ninguém sabe o que é, Dino. Na moral. Parece algo que olhos mortais não foram feitos pra ver. Não, mas a gente vai ver. Depois da pandemia, Marcão, né? Oxi! É normal achar o gênio do Habib's atraente? Não, irmão, vai de você aí, cara. Vai, mulherzinha, taca na boca. Plane. Que nojo. Pode olhar? Pode olhar. Não, tem que descobrir. Eu vou ficar primeiro. É, tenta descobrir aqui. Primeiro, seria legal. O que foi que você comeu, hein? Tem umas bolas. Que horror. Que horror, mulher. Gente, eu tava reclamando o negócio assim. Que isso, cara. Eu vou olhar, meu amor. Isso, mano. Que porra é essa, viado? Vai tomar no cu, mano. Que isso, cara? Que isso, cara? Caralho, os caras pocando ele, tropa. Caralho, pulei do carro na hora certa. Eita, porra. Que isso, cara? Louco. Que isso, tropa? Eu olhei pra esse negócio e que era uma pessoa, tropa. Tropinha do céu. Tá conseguindo ver pra trás, Sarão? Tô. Caralho. Cê quem? Não entendi. Cê teu cu. Porque eu acho que é uma cebola pra pessoa. Caralho, tacaram um degradê nessa mano, cebola aqui. Se vocês viado, acham que você dá pra fez? Caraca, tá mais disfarçado que todos os... O cara meteu um disfarçado na cebola, mano. Tá começando a chorar? My life is brilliant, my life is your... Cara, Defante é muito bom, cara. Eu vou pro refrão. You're beautiful, you're beautiful, it's true. Cara, é malucão, velho, Defante. É agora, hein? É agora que a lágrima desce. And I don't know what is true. Chega, que incomoda. Tô pagando assim pra ela pigar. Aí, tá segurando. Caraca, meteu mano aí. Eita, vai, eu sou melhor, eu sou melhor, porra. Eu sou melhor, velho. Mano, eu sou muito bom nesse jogo, mano. Eu sou melhor. Eu sou muito bom. Eu sou muito bom, meu Deus, velho. Meu Deus, velho. Eu sou muito bom, rapaz. Meu Deus, mano! Eu tô jogando muito esse jogo, mano! Sei lá! Mano, confesso que eu não tinha percebido numa situação e acabei de me percebendo em outra situação.